Volta. Eu tô tudo no meu portal. No meu também, no meu também. Olha lá, deixaram dois portais. Portal. Pega. Rapaziada, papo reto, aplausos pra esse... Aplausos pra essa jogada do Iguri, velho. Aplausos. Olha os aí em cima de novo, vocês... Vou soltar um Gravity Crown. Thunderclap. Tô ouvindo. Come, eu caí aqui embaixo na escada. Pra trás, ai, velho, não tava em combate, filha da puta. Pra trás, tenta comigo. Vem. Ninguém morreu. Ranieri, tá no peito, canto ali, cara. Fica lá. Ranieri, foi bugado. Aqui não tem dublê? Fui empurrado ali, sei lá. Pra cá, pro canto. Vem da outra. Pegou ele, cara. Tinha muita área vermelha no chão. Eles não viram o portal. Eu pensei que a sua maior vigarice ia ser expulsar o Black do Discord, porque ele não tava na cal. Não! Coitado, velho. Botei um portal lá atrás, velho. Você se ligou na pegada aqui? O Iguri dá o fake push, mano, deixa um portal lá, e aí a gente volta. Quando eles começarem a voltar lá, ele vai abrir o portal e a gente vai entrar no meio dos caras lá, esmirilhando todo mundo, tá ligado? Se liga, ó. Vamos ver se vai fazer agora. Fake push, vai deixar o portalzinho lá. Essa vai ser a minha melhor vigarice. Tá, double dodge aqui. Volta. Genial, Iguri. Genial. Vai até o portão? Ah, tá. Caralho, cara, matamos todo mundo. Comigo. Tá comigo. Na tag. Continua segurando o portal deles aqui, ó. Segura. Aqui, dano no portão. Continua segurando, eles não tem pra onde fazer. Agora eu puxar neles em 3. Ó, aquele barato, eles vêm só pra um lugar, ó. Mano, Iguri é um gênio, né, velho? Fala a verdade. Lembra o cara recebendo down aqui, ó. Lembra aquele filme do Ratatouille quando a véia acha um novo rato? Ô, esse portalzinho aí vai render um short lá no YouTube amanhã, hein? Caralho, ai, que delícia. É a terceira vez que eles caem no portal, velho. É, ele sabe. Sabe, usando magia lá. Eu sei que você sabe. eles se ligaram no portal, mano. Eles se ligam. Estão tacando os bagulhos lá em cima do portal que os caras deixaram. Eu sei que você sabe. Agora não vai funcionar mais. Ou vai, né? Era pra dropar o portal. Não, um monte de área na frente, falei que se foda. Tá aqui na beirinha da pedra, tá ligado? Ninguém olha essa merda. Não, rapaziada, papo reto, aplausos pra esse. Aplausos pra essa jogada do Iguri, velho. Aplausos. Você tava tão na mente dos caras que entrou até na nossa, filho. Jogou fino, pô.